Oi, gente, como vocês estão? Eu tô aqui com minha amiga Eduarda. Oi! E nós vamos fazer perguntas. Explique. Uns amigos da nossa escola fez algumas perguntas para a gente e a gente vai responder. Jéssica, Gel e Duda. Se seus nomes não fossem Eduarda e Giovana, qual seriam? Nicole, Manuela, qual o seu? Larissa, Manuela, Nicole também, Natália, Jéssica, muito lindo. Sofia. Sofia é nome de princesa. Luísa. Gel e Duda. Queriam ou querem encontrar João Guilherme, Larissa, Manuela? Sim. Muito, meu sonho. Desde bebezinha. Se a gente já namorou? Não. Ainda é Luísa? Não namorei. Não namoro. Eu vou namorar só quando eu crescer. Se fossem meninos, qual seria o seu nome? Foi Jonathan que mandou. Miguel, Cauã. Miguel, Gomes, José, Luan. Se a gente tivesse mágica, o que a gente faria? Eu levantava todo mundo, fazia várias coisas. Eu faria E foi voar. Letícia. Aquela menina. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seu gostei. Não se esqueça de se inscrever no meu canal aqui embaixo. Um beijo e tchau, tchau!